Olá, tudo bom com vocês? Eu sou a professora Priscila Lourenço, trabalho aqui no projeto Música nas Escolas e hoje eu vim aqui para poder fazer uma atividade muito legal com vocês. Eu quero mandar um abraço desde já para os meus alunos lá da escola Marcelo Drable e também da creche Padre Adalberto, ó. Um beijão para vocês, tá bom? A atividade que eu vou fazer hoje é a dança da máscara. A gente vai utilizar essa música da dança da máscara e a gente coloca nessa música passos de coreografia e alguns sinais de Libras. Libras é a linguagem dos surdos e a gente tem muitos surdos na nossa rede de educação e na nossa sala de aula de música também. A gente tem muitos alunos surdos, então em homenagem a eles e também nossos alunos ouvintes, a gente vai fazer essa música hoje, ok? Espero que você goste, afasta os móveis na sala, vem dançar com a tia Priscila. Atenção, bate a mão, bate o pé e tá na cara. Dança da máscara, agora é máscara. Moda da máscara, vamos dançar. Dança da máscara, agora é máscara. Moda da máscara, vamos dançar. Máscara, agora é máscara. Moda da máscara, vamos dançar. Bate a mão, bate o pé e tá na cara. Adorei. Dança da máscara, agora é máscara. Moda da máscara, vamos dançar. Dança da máscara, agora é máscara. Moda da máscara, vamos dançar. Máscara, agora é máscara. Moda da máscara, vamos dançar. E aí, fizeram a dança da máscara? O que vocês acharam? Gostaram? Olha, é muito legal dançar, não é mesmo? Chama seus pais, chama seus amigos, dança bem bonito, ok? E deixa pra gente lá na plataforma notícias se vocês gostaram, tá bom? Um super beijo da tia Pri, um beijo, tchau, tchau!